Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel safe, but it's something that I must believe in. And it's there when you call out my name. Muito boa tarde, muito bom dia, muito boa noite. Você é ligado no 22, o Conexão durante o dia. E a criança chega perto do professor, Dona Joana Tata, do meu querido André. Mais um evento, 8ª edição do Campeonato Interno do Clube Balneário de Acuí. Com as imagens de mais um grande profissional, meu querido Renan. Iniciamos nossos trabalhos na partida final. Você viu a abertura? 14 equipes, todas do futebol italiano, e quis Deus. E o andamento do campeonato, aliás, um campeonato mais, um ano melhor organizado. Pode mandar, André. Aí, aqui domina, domina no peito e sai jogando. Quis Deus que chegasse a final. Chievo e Gênova, que tem um duelo particular nessa partida. Meu querido Adonel e o Saguí. Saguí que corre atrás da artilharia. A artilharia que pertence ao meu grande amigo Chulapa Flavinho, que está com 25 gols aqui na 8ª edição do Clube Balneário de Acuí. Foram marcados até agora 484 gols, quase 5 gols por partidas, 103 jogos sem a última partida final, e sempre o Luiz Augusto Pascoal e sua diretoria. Aliás, diga-se de passagem, mais um ano brilhante, e ainda nem chegou os bons tempos, mais uma edição, ainda nem chegamos em dezembro, que tem o tradicional baile do Avaí, e já tem nota 10 para essa diretoria. Eu disse 10. Trouxe como atração principal para arbitrar a partida, essa partida de futebol, Catiúcia da Mota Lima, ela é CBF. Já a bola rola e nós vamos acompanhar minuto a minuto, segundo a segundo, e vamos saber ao final da peleja quem foi o artilheiro, quem foi o campeão. Lembrando que o campeão é você, que está sempre ligado, sintonizado. A BNTV sempre levando o melhor de Ourinhos para você. Nesse momento, conexão de dia. Com certeza vamos terminar a noite com um grande churrasco, claro. Eventos do Conexão é mais gostoso. Já já eu volto, direto do Clube Balneário de Acuí, 8ª edição do Campeonato Interno, do que eu qualifico como um dos melhores, se não for o melhor clube da cidade de Ourinhos. Dentro das atrações dessa 8ª edição do Campeonato Interno para os sócios do Clube Balneário de Acuí, uma atração mais que internacional, digamos assim, Catiúcia da Mota Lima, CBF, tudo bem? Isso, tudo bem, boa tarde a todos, é um prazer estar conhecendo mais uma cidade e aumentando mais uma história no nosso currículo. Aumentando mais uma história, o campeonato é acirrado, já é a 8ª edição, muda alguma coisa? Claro, com exceção à regra, mas a postura sua será a mesma? A postura é a mesma, independente do campeonato, independente da cidade, a gente tem que manter o mesmo critério, porque se você tentar mudar alguma coisa, você pode prejudicar tanto a partida quanto a arbitragem. Preparação a mesma, vai ter aquele aquecimento, tudo? Tem, aquecimento, alongamento, e o minicampo fica propício para você fazer um alongamento mais básico, mas tem que ter, né? Precisa. Fala um pouquinho da carreira, por gentileza. Graças a Deus, estamos aí na correria, trabalhando bastante. Esse ano foi melhor que ano passado. Tem bastante obstáculo, bastante barreira ainda. O preconceito ainda é grande, principalmente no nosso meio. Ainda é muito grande, mas
Eu acho que com persistência, raça, dedicação, alguém tem que ver o seu trabalho, tem que reconhecer. Para encerrar, espelhou-se em alguém para ter esse início? Não, não cheguei a espelhar, mas admirava dois árbitros brasileiros, que é o Paulo César de Oliveira, que é um grande amigo, e o Seneme. Eram dois árbitros que eu admirava muito. Paulo César, que já teve nesse campeonato e fez um brilhante trabalho. Não falei para você que a sua oitava edição seria internacional? Tá aí, vamos ver dentro das quatro linhas. Just another grain of sand. Oh, yeah. I be the one you run to when you need a shoulder. I ain't a soldier, I but am, I need to take these cards. Claro que nós deveríamos e vamos começar nosso trabalho nessa que é a oitava edição. Canal 22, gentilmente, cumprimentamos meu amigo, seu amigo Luiz Augusto Pascoal, meu querido Abner Tinelli, a população de Orins e região. Oitava edição, fizemos a abertura, 14 clubes, mais de 484 gols até aqui, 103 jogos. Primeiro, boa tarde, meu nome é Abner Tinelli. Ficou contente esse campeonato, essa oitava edição, tá tudo tranquilo? Boa tarde, Nilton, boa tarde a todos da BNTV. Ficou contento. Nós tivemos vários problemas de ordem, de natureza mesmo, né, em virtude de vários adiamentos que ocorreram no período de entre maio e junho. Nosso campeonato era para ter terminado agora em setembro, no final de setembro, dia 28 de setembro, ou seja, 28 dias depois a gente está fazendo a grande final. Com duas equipes, das 14 equipes, com duas equipes que realmente fizeram por merecer estar nessa grande final. O que mais chamou a atenção nessa oitava edição, nível técnico, físico, disciplinar das equipes? Olha, cada ano que passa, as pessoas que vêm jogar, eles que acabam comprando um título, se tornando sócio para disputar o campeonato no Jacuí, eles realmente estão compreendendo, entendendo que aqui a regra se cumpre, aqui a organização funciona e tem que ser assim, e é assim que vai continuar sendo do nosso jeito, dentro das quatro linhas, futebolisticamente falando, você entendeu? Mas realmente tem que ter uma comissão, dito, calango, uma diretoria por trás, que sabe agir, que sabe punir quando tem que punir. Então não adianta vir querer jogar um campeonato de Jacuí e vou falar aqui, isso eu faço lá, eu faço aqui, eu vou fazer aqui também. Não, aqui não faz. Porque aqui se pune, aqui se dá o exemplo. Porque nós temos, a gente sabe disso, eu não canso de repetir isso, nós temos uma escolinha de futebol e a gente hoje, neste ano, temos quatro jogadores que jogavam na escolinha de futebol e agora têm idade para disputar o Campeonato Livre. Então a gente vê nos olhos dessas crianças brilhando o sonho de um dia estar querendo disputar o Campeonato de Jacuí. E para isso, eles têm que entrar na regra, do jeito que a comissão quer que seja o campeonato. Muitos falam, pô, são muito rígidos. Não somos rígidos, nós somos justos. Eu acho que quando você faz com justiça e bom senso, eu acho que tudo caminha bem. Por isso que o Clube Balneário de Jacuí, sem dúvida, dispensa comentários sobre beleza, planificação, honestidade de trabalho. Ainda parando do evento, a inovação. Temos um telão hoje aqui, eu gostaria que você falasse das inovações para o dia de hoje. Além, é claro, do que a gente já está acostumado com a BNTV em todas as finais aqui, nós também contratamos uma empresa que vai transmitir pelo telão através de um drone, aqueles helicópteros, se eu não me engano, aqueles, eu não entendo muito de tecnologia, mas eu acho que é mais ou menos isso, onde as imagens serão captadas através do ar, né, pelo ar, e serão automaticamente jogadas no telão. Então vão filmar a torcida, vai filmar a galera, vai filmar o jogo, e isso imediatamente será jogado num telão. Posteriormente nós vamos receber um DVD para que a gente possa deixar aqui no clube para os jogadores terem também essas imagens, como nós fazemos todo ano com a BNTV, onde a gente pega os DVDs e os jogadores acabam adquirindo esse DVD para guardar no seu histórico, no seu currículo, como diz os mais fanáticos. Para encerrarmos,
Catiúcia da Mota Lima, CBF, uma das atrações. Pergunta de repórter da área de futebol, te preocupa? Não me preocupa, mesmo porque nós somos o oitavo campeonato e se eu não me engano, só de 2010 que nós não trouxemos um árbitro para apitar a final, fomos com os árbitros daqui mesmo. Mas 2006, Heber Roberto Lopes, 2007, Paulo César de Oliveira, 2008, Ana Paula de Oliveira, 2009, o Leonardo Ferreira de Lima, que é do quadro da Federação Paulista de Futebol, Ouriense. 2011, nós premiamos os árbitros daqui para fazer a final. 2012, nós trouxemos a Regildênia, a árbitra da FIFA. E esse ano nós temos aqui o prazer de receber a Catiúcia da Mota Lima para brilhantar mais aí e fechar com chave de ouro esse nosso campeonato. Obrigado, Guto. Falando 22, gente competente, gente que faz. Para você, sócio, já a gente volta.